É. Dá, hein? É. Nem te conto. Mas tá o quê, mãe? Pelo menos, hein? Pelo menos, hein? É. Aí eu vou comprar naquele outro mamão. Ah, o neon, né? Eu vou comprar só no banco. No banco. E no Dígio. O Guijo é o maior deles, tudinho, o Guijo. Não para! O limite é bom, mano. No banco o limite é melhor. Mamãe, no dia no banco nunca vou pedir pra aumentar. É por ano que aumenta. Então não tem ano ainda não, né? É.